Eu adorei essa capa desse livro, que está fazendo muito sucesso na lista dos mais vendidos. Batalha do Apocalipse. Eu vou conversar com o Eduardo Spohr. A Batalha do Apocalipse, editora Verus. Isso. Continua na lista dos mais vendidos? Até agora parece que sim, né? A cor da capa foi inspirada nos seus olhos? Ele tem um olhão azul. Não, bonito. Você acha que é engraçado, porque essa capa, né, tem uma história interessante, inclusive. Eu vi ela na internet, né, de um artista alemão e tal, e aí eu coloquei na primeira versão da capa para... Quando não ia ser publicado ainda, só para mandar para as editoras. Aí, quando começou a vender, eu falei, eu tenho que pagar esse cara, afinal de contas, o trabalho dele. Só que o cara, um alemão, como é que eu vou encontrar ele, né? E aí, eu olhei a imagem, tinha o site do cara, eu fui lá, né? E aí, só pela internet, consegui falar com o cara, consegui pagar tudo, e aí, consegui usar, né, a capa. Quanto aí, custou? Custou 300 euros. 300 euros? É porque essa imagem, ela não é uma imagem, na verdade, que foi feita para o livro, né? Foi feita, já estava pronta. Exato. Mas você pensou que fosse esse preço? Ou você, quando conseguiu encontrar, a encontrar o autor, você achou que ele podia cobrar mais caro, alguma coisa assim, não? Não tinha ideia, né? Eu falei, não custa tentar. E aí eu falei, né? Na época era verdade mesmo. Fiz, né? Muito era bem. Uma coisa... Stefan Stölting. Exatamente, é. É um artista independente, né, na época não tinha editora, não tinha nada. E aí ele falou, de repente um cara do Brasil tal, acho que ele deve ter até se... Não, ele deve pensar assim, que acontece. Uhum. Quanto é que eu imaginava ganhar no Brasil, com esse desenho no Brasil? Provavelmente não imaginava nada, né? Já tinha um desenho pronto, né? Aí já mandou ver. Uhum. Bom que você gostou. Gostei muito. É. E... O livro, você... Bom, Spohr é o quê? Você falou certo, né? Um dos poucos que acerta, alemão. É alemão. Quer dizer que a capa... Você fala alemão, né? Então, acho que pelo H, você deve ter... Eu tentei pronunciar certo. Agora, como é que é a origem do livro? Como é que foi, etc? Eu estudei numa escola católica, né? Então, você sabe que era engraçado, porque eu tinha uma aula de religião... E logo depois tinha uma aula de ciências. E aí os professores se contradiziam, né? Sobre a criação do mundo, sobre a origem da vida. Isso é interessante, né? Então eu sempre fiquei com isso na cabeça, né? O que de fato acontece, tal? Na verdade ninguém sabe, né? E, bom, o meu pai, ele era e é piloto de aviões, né? E eu tive Aviador, exato. E eu tive essa oportunidade de viajar pelo mundo quando meus pais se separaram, né? Para ficar com ele, eu viajei muito com ele, né? Que idade você tinha? Eu tinha entre 12 e aí para frente, né? E para ficar com ele, eu viajei muito, né? Então, de graça, né? Que era melhor, né? Claro, claro. E aí eu comecei a conhecer outras culturas, outros povos, outras coisas, e sempre gostei muito disso, né? Outra coisa que me chamou a atenção também, você sabe que, bom, eu tenho 35 anos e eu vivi minha infância nos anos 80. Sabe como é que era nos 80, né, Joia? Apocalipse, tudo se falava corrida armamentista, tudo era apocalipse. Você lembra disso, né? Então, uma coisa que sempre marcou muito, assim. Então, eu sempre quis escrever uma história a respeito disso, né? E aí, consegui escrever. Mas, sem revelar muita coisa, o livro conta uma batalha entre quem e quem? Na verdade, o que, que o livro fala, né? O livro é a história. Eu sempre gostei muito de livros sobre personagens, né? Assim, eu acho que sempre focado nos personagens. E o livro é a história de um anjo renegado, né? Que foi expulso do céu. Tipo Lúcifer? Não Lúcifer, né? Lúcifer é uma figura negativa. Ele era um anjo que foi expulso, né? Porque o livro, né? E aí, claro que a gente é bom falar antes de mais nada, quer dizer que é uma fantasia, né? Não, é evidente. Acho que... Porque sabe que tem... Né? Eu falei isso como um documentário. É lógico, né? Não, mas é bom falar, é importante falar. Vai ter que ser internado, vai dizer, não. Se o senhor leu, o senhor acha que isso aqui está acontecendo, o senhor é deficiente. Vai ter que ser internado. Perfeito.
Né? Mas enfim, é. Aí... Então você tem essa ideia de que Deus fez o mundo em 6 dias e no sétimo descansou, né? Mas aí como é que seria os 6 dias da criação do universo divinos? Não seriam dias, segundo nós, dias do sol se pondo, são eras da criação. Não, inclusive no primeiro dia ele não tinha criado o sol ainda. Exatamente. Então, o dia podia durar um milhão de anos, ou 10 milhões, porque não tinha a medida de dia de 24 horas, não existia ainda, né? E a criação, e o sétimo dia, né, segundo a ficção do livro, né, seria o dia em que Deus está descansando. Foi então, para a Bahia, ficou em... Ficou com Bira lá. Em Feira de Santana, lá descansando. E aí? Não, então, e aí nós estaríamos vivendo esse sétimo dia. E o Apocalipse, segundo essa ficção, seria Deus acordar e julgar todos. Ele estaria descansando no sétimo dia. O julgamento final. O julgamento final. O juízo final, dia do juízo final. Bom, então, no caso de Deus descansando, né, quem tomou conta do céu foram os arcanjos, os grandes arcanjos, os grandes generais, né? Isso subiu um pouco a cabeça deles. Gabriel... Quem mais? Gabriel? Miguel, né? Miguel. Você vê que no Antigo Testamento, né, você vê que existe muito essa coisa de que os anjos eram destrutivos, né? Colunas de fogo, destruíram cidades. Nossa, Sodoma e Gomorra, né? É. É um anjo que é mandado para acabar com aquela farra toda. E aí seria, né, uma coisa... não seria Deus, seria, no caso do livro, seriam os arcanjos que teriam mandado isso. Então tem um anjo... que no livro ele se revolta contra isso, não é uma figura negativa como Lúcifer, né? É um general, um grande general, um herói celeste, que é jogado na Terra, né? Não no inferno. Lúcifer no inferno, ele é jogado na Terra e fica aí, né, caminhando pela história. Mas ele é jogado... Eu não sei se a gente está revelando alguma coisa não. Ele é jogado na Terra por quem? Porque Deus está dormindo. Pelos arcanjos, né, que são os tiranos do céu, segundo isso. Tá, mandam como castigo. Não todos os arcanjos, né, depois existe uma cisão, mas seria o Miguel, né, que é o príncipe dos anjos, né, que foi... E aí é interessante, porque você deve lembrar de um filme dos anos 80 chamado Highlander. Claro, que é o primeiro é sensacional. O segundo nem se fala, né? Os outros aí já ficam uma bagunça. E aí é contado o livro, assim como o filme, né? Ele é contado em flashbacks, né? Então é a história dele na Terra e se passando pelas eras da humanidade, da Babilônia, China, Império Romano. Como Sodoma e Gomorra, ele teve, não? Ele caiu depois da... Depois do Sodoma e Gomorra. Ele foi expulso justamente pela questão... Tem uma lenda, eu não sei se é... Acho que é do Velho Testamento, não sei, que fala em anjo caído, né? Os anjos caídos, no caso, seriam Lúcifer e os demônios, né? Que não é esse grupo. Ah, existiu tá, também tá, essa rebelião. Tá. Um anjo caído, quer dizer, isso é uma rebelião anterior, né? No livro, essa rebelião do Lúcifer, né? Lúcifer foi um dos caras que traiu esses caras, né? Que ele passou ele a se achar, né? Porque Lúcifer, que era o que leva a luz, né? E ele achou que era eu sou a luz. Existiu duas guerras, o Lúcifer depois ele traiu eles... quis subir acima de Deus, né? Isso é bíblico mesmo, né? É. Depois foi jogado ao inferno, né? Porque ele tinha ambições malignas mesmo, né? E também mantém isso no livro. Isso é ótimo. Uhum. Agora, o herói do livro é o anjo? Que passa é um por general várias épocas? Celestial, isso mesmo, é. Ah. E a gente vai acompanhando a história dele, né? Como general, quem é que tinha mais patente? Era Miguel ou Gabriel? Ou era a mesma patente? Bom, aí a gente vai entrar um pouco na pesquisa, né? Uhum. Que eu fiz, isso depende muito da fonte, né, Jô? Assim, é complicado. Eu tive que criar uma mitologia própria para o livro para juntar isso, mas cada fonte fala uma coisa, né? Teoricamente, Miguel seria o principal, né? O primogênito. Mas alguns falam de Lúcifer também, que era o mais adorado por Deus e que foi jogado. Mas digo, Miguel expulsou Lúcifer para o inferno. Miguel é que expulsou. O arcanjo Miguel. Aí tem o arcanjo Gabriel. Rafael era arcanjo ou era só anjo? Era arcanjo também. Quem é que vai anunciar... Desculpa, só falar uma coisa. Fala aqui. É que é engraçado porque o Rafael, né, ele é só mencionado no livro, né? E eu não exploro. Eu falo, ele saiu, ele foi, se desiludiu, foi embora e tal. E aí... isso que gerou uma coisa, todo mundo queria saber onde é que está esse Rafael. Aí virou discussão, o pessoal se empolgou na internet. Né? E ele voltou ao livro? O Rafael, ele sumiu e tchau? Ele some, eu tenho que colocar no próximo, porque senão o pessoal me mata, né? Só se fala disso, né? Agora, o livro começou na internet, isso? Primeira publicação? Sim. Mas foi uma publicação... integral, de cara, ou você foi escrevendo e mostrando aos poucos? Não, foi o seguinte. Bom, eu
sou jornalista, né? Trabalhava numa empresa de internet em 2002 e deu aquele boom da internet. Lembra que aconteceu aquilo aí? Claro. Todo mundo foi demitido, todo mundo foi, né? E aí eu fui também, né? Fui nessa. E eu fiquei 2 anos desempregado. E eu falei, isso em 2002? 2002, 2003, até por aí. O boom é? Foi em 99, 2000, isso, etc. Eu fiquei 2 anos desempregado e eu falei, olha, bom, fiquei desempregado e eu falei, já que eu estou desempregado, não encontro emprego, eu vou transformar isso numa coisa produtiva, né? Então, eu vou escrever meu livro agora. Escrevi o livro, né? Terminei de escrever o livro. Que era uma ideia que você já tinha. Já tinha, já tinha. E aí, vou dar para entregar para alguns amigos meus lerem, né? De repente, se eles gostam, né? Então, imprimi lá o livro em tela espiral, né? Sim. É tamanho letra, tamanho 6, porque desempregado, você imagina, não tinha dinheiro, né? Então, tinha que ser menos páginas, né? Pequenininho, aquela coisa. E aí, alguns amigos meus leram, né? Gostaram do livro, etc. Então, eu falei, olha, eu vou agora tentar uma editora, né? Mas não vou mandar espiral, não. Eu vou tentar fazer um livrinho bonitinho, né? Para, né, mandar, talvez chamar um pouco mais de atenção, porque sabe que os editores recebem muitos originais, né? Eu quero fazer uma coisa bonitinha. Fui numa gráfica no Rio de Janeiro, que imprime pequenas tiragens, de 10 a 100, fiz 30 livros. Com letra pequenininha? Não, o livro não. O livro já estava bonitinho, né? Gastei uma grana, era 40 pratos o livro, cada livro. Imprimi 30, você imagina. Eu estava saindo de lá, tinha um cartaz com concurso, falando assim, você deixa os 3 livros aqui, e se você ganhar, você ganha 100 livros. Eu falei, pô, será que 3 livros é uma grana? Vou 120 reais. Eu falei, vou deixar o livro aí e tal. Deixei, comecei a enviar para as editoras e tal, etc. E aí, ganhou o concurso? Não, vou chegar lá. Aí mandei para as editoras, etc. Enquanto isso, né, uma das pessoas que tinha lido esse livro era, aí vai a questão do site, né? Não sei se você estava sabendo, mas eu faço parte de uma equipe de um site chamado Jovem Nerd. Pois é. Né? E aí esse site é um site que reúne toda essa galera que gosta de leitura, gosta de Senhor dos Anéis, Star Wars, Lost, né? Essa coisa toda, né? E eles têm um podcast. Podcast é um programa de rádio da internet, não sei se você eu sei, sabe, né? Eu sei, que sai toda sexta-feira, né? O Nerdcast, toda sexta-feira o pessoal baixa lá, etc. E aí eles começaram a fazer muito sucesso, né? Porque é o time, né? Hoje o time é a era da portabilidade. Todo mundo está com um negocinho no ouvido que você... Então, eles, fizeram um sucesso e tal. Bom, enquanto isso, nada das editoras, né? E aí eles, vamos abrir depois, aí isso em 2007 depois, né? Vamos abrir uma lojinha aqui, né? Uma lojinha no site, porque o pessoal gosta de camisa, usa camisa e tal, e queremos vender o seu livro. Aí eu falei assim, cara, eu já mandei tudo para as editoras, eu tenho 3 livros aqui, como é que eu vou fazer para vender? Não dá, né? Impossível, infelizmente, não podemos vender o livro. E aí eu abri meu e-mail, depois que eu desliguei o telefone com ele, aí tinha vencido o concurso. Aí tinha 100 livros para vender. Aí, como é que a gente vai vender esse livro? Fizemos um podcast, né? Não sobre o livro que ninguém tinha lido, na verdade, nenhum dos os ouvintes tinha lido, né? Então a gente fez um podcast sobre o assunto do livro, que é Apocalipse, Anjos e tal. Botamos os livros para vender, venderam em 5 horas. Os livros que a gente tinha lá. Fantástico. E aí, mas é porque, assim, quando você... É por isso que a internet é menina dos olhos, né, da publicidade, porque você fala diretamente com o teu público. É como se eu te conhecesse há 20 anos e falasse, olha, Jô, compra que você vai gostar, né? Então, o pessoal se amarrou, botamos dinheiro pegamos a grana, fizemos mais 500 livros e aí acabou. Foi isso em 2007. Falei, agora vamos esperar as editoras, né, entrar em contato e tudo. E, nada, né? Passou-se e ninguém queria saber do livro. Mas os 500 livros? Foram embora. Foram embora. Não, e repercussão em blog, tudo, né? Tá. Mas as editoras, né, ainda não estavam interessadas, tudo. Aí, em 2009, tive um encontro com esses amigos meus que moram em Curitiba. Eles falaram, nenhuma editora falou com você? Eu falei, nada, nenhuma editora. Bom, será que, de repente, então a gente não pode fazer o livro, já que foi um sucesso, a gente faz mais uma tiragem? Aí a gente, não sei. A gente abriu o e-mail lá para ver quantos pedidos tinha, porque na internet tem uma coisa chamada long tail. O programa, passa 2 anos e ele fica lá. Então, o pessoal vai ouvindo, vai voltando, vai escutando, e passava e-mail, quero o livro. E não tinha, nesses 2 anos. E aí, a gente foi ver lá 8.000 e-mails pedindo o livro. E aí, ao longo de 2 anos, né? E a gente fez 4.000 exemplares, e aí a gente falava, se tem 8.000, a gente faz metade, vai vender 4.000 exemplares, vendeu os 4.000, venderam, e aí, finalmente, né? Uma editora, no caso a Veros, né, que é um selo do Grupo Record, que é. Se interessou e veio. E aí a minha editora falou: será que eu queria um livro que fosse de fantasia, tal, do autor brasileiro?
E aí o namorado da filha dela, que tem uns 20 anos, falou assim, pô, você nunca ouviu falar? E ele escutava o Jovem Nerd. É. E era o público. Você nunca ouviu falar desse livro e tal? E aí ela veio... Eu fico muito impressionado também, que é o seguinte, eu já ouvi pessoas debatendo, editoras e editores, falando na televisão, não acreditando no futuro do livro eletrônico, por exemplo. Eu acho que são as mesmas pessoas que diziam que o cinema falado era um modismo, que ia passar logo. Falavam, né? Ah, isso aí é uma moda, depois volta o cinema mudo. Eu acho que é indiscutível, né? Você está rindo, né? Mas não é? É. É claro que é uma realidade do livro eletrônico que veio para ficar. E começa, de repente, aí está impresso, mas começou pela internet. Pela internet. Quantos livros já venderam até hoje? Você tem ideia? A gente fala em 45 mil livros, né? Que foi o que o meu assessor me passou, também não acompanho dele. Cadê ele? Está aí? Está ali aí, Leonardo. Parabéns. Obrigado. Bom, eu conversei aqui com o Eduardo Spohr. É um assunto pelo qual eu também sou fascinado. E eu não tinha, quando chegou em pauta esse livro, eu digo, opa, tá aí. Muito obrigado pela sua presença, parabéns. Obrigado, João. Que bom, obrigado. Que você ficou desempregado. Daqui a pouco a gente volta.